gás é a melhor energia, porque ele é ecologicamente correto o seu uso. E segundo, porque não tem nenhum ponto negativo que desabone o uso do biogás como geração de energia. A natureza agradece e, além do mais, ele é renovável e ele faz uma parte muito importante, que é a distribuição de renda na base da geração de energia. Paulo, e por que que a combinação de energia solar e o biogás é o grande negócio? O grande negócio da energia solar com o biogás. Esse casamento é o casamento perfeito, porque a energia solar vai gerar durante o dia, quando tem sol, e durante a noite vai poder gerar energia com o biogás. Os dois têm a capacidade de armazenamento próprio, um durante o dia e um durante a noite. E o nosso consumidor de energia, ele é exigente, é óbvio que ele vai querer energia 24 horas por dia. A nossa distribuidora vai ficar segura e o nosso consumidor de energia, vai ficar mais seguro ainda.